O empreendedorismo no mundo é um fator preponderante para que se possa crescer. Com uma base sólida, o café empresarial da Nova TV Agrotur chegou para atravessar fronteiras, com o intuito de valorizar o empreendedor, o empresário e alavancar seus negócios. Faça parte você também desse time de vencedores. Café empresarial da Nova TV Agrotur.